pessoas do bem, bem-vindos aqui no canal do bem para pessoas do bem, você mesmo que está aí do outro lado. Hoje, dando sequência às nossas videoaulas, vou falar com vocês sobre o barulho que as calopsitas fazem, que muitas pessoas ficam assustadas. Já vi em dezenas de grupos e recebo várias mensagens todo dia sobre esse tema, então a gente vai falar sobre ele. O que é isso? Se sua calopsita for um filhote, ainda que não desmamou, não desmamou, que ele ainda não saiu da papinha, provavelmente ele está com fome. Esse barulho de ficar... eu não sei imitar, mas você sabe como que é. Quando ele balança a cabeça e faz esse barulho, a sua atenção ou a atenção de outra ave perto dele. Então, esse som rouco de balançar a cabeça, sendo filhote, provavelmente é suficiente de papinha para essa ave. Você tem que observar. Se for uma ave adulta, é uma situação, um comportamento de exibicionismo. Nada além disso, simples assim. Gente, as nossas videoaulas estão sendo com vídeos bem pequenos. Por quê? Porque não tem necessidade de fazer um vídeo extenso. Porque qualquer dúvida que você tiver, eu estou aqui para te ajudar, tá bom? Então você me chama, que eu vou ter o maior prazer de te atender lá no Facebook e no Instagram do canal. O link está aqui embaixo. Então vem me seguir nas redes sociais, pode ir lá. Com a dúvida que você tiver, você fala assim, André, é sempre bom estar aqui com vocês, eu amo estar aqui ensinando vocês, a gente doar também. Eu amo doar e receber conhecimento. Então, vem comigo, se inscreve aqui no canal, dá aquele seu joinha esperto, compartilha no Facebook, no Instagram, compartilha no WhatsApp, compartilha com seus amigos, chama seus amigos para conhecer o canal e para ficar com maravilhoso, um canal que só é feito com amor, por amor, porque o amor é o tempero desse canal. O tempero se chama amor. E quem guia esse canal na direção de Deus, no Espírito Santo. Então, esse canal aqui com certeza é um canal do bem, feito para pessoas do bem. Então, vem com a gente, não fica de fora não, tá bom? Um beijo e até as nossas próximas videoaulas. Deus abençoe.